Realmente esse mini drone aguenta vento. Veja esse vídeo até o final e você vai se surpreender como eu. Realmente ele aguentou vento. Olha lá, pessoal. Dá só uma olhada lá. As máquinas trabalhando naquele muro de arrimo ali, ó. Vou dar, vou dar um zoom para vocês dar uma olhada lá, ó. Olha só. Vou levantar o gimbal para vocês prestarem bem atenção. Como a máquina trabalha. Vou girar ali, ó. Olha só. Ver se eu pego um ângulo ali melhor. O gimbal aqui, ó. Vou trazer ele um pouquinho mais para trás. Trazer ele um pouquinho mais para trás aqui, ó. Para pegar ali o muro de arrimo. Olha lá, eu já tenho alguns vídeos no canal mostrando esse muro de arrimo sendo construído, né? Mas dá só uma olhada. Faz um bom tempo que eles estão fazendo esse muro de arrimo, pessoal. Tá atrapalhando ali a subida e a descida do pessoal ali para cima ali da rua São José, né? Olha só. A perfuração e a construção desse muro de arrimo ali, pessoal, é uma obra bem complexa, bem demorada, mas é bem construído esse muro de arrimo ali, ó. Dá só uma olhada, ó. Dá só uma olhada. Olha lá. Eu vou dar um giro ali, ó. Em volta ali para vocês dar uma olhada ali, ó. Em volta da obra, para vocês verem, ó. Dá só uma olhada. As casas em volta. Vou ver se eu consigo ir um pouquinho mais devagar. Mas dá só uma olhada. Em volta aqui como que é, ó. Das casas. Olha aí, ó. Aqui nós moramos aqui no Jardim Santo André, ó. Voltei, ó, pro mesmo eixo onde eu tava, ó. Aqui nós somos do Jardim Santo André, ó. Vou ver se eu consigo baixar um pouquinho mais o gimbal e mostrar mais lá embaixo. Olha lá. Deixa eu levantar o gimbal aqui de novo. Olha lá. Dá só uma olhada. Olha o que a máquina faz. Tá branco de creme de cabelo. É dia que é um pouco de dor. Irmão João, vou mostrar pra você ali, ó. Dá só uma olhada ali, irmão João. Eu vou girar ali, ó. Pro lado da árvore ali, ó. Pra você ver o vento, ó. Vou ver se eu levanto o gimbal. E ver se eu consigo pegar a árvore ali, ó. Vou girar ali, pro outro lado, ó. Onde tá a árvore. Ah, ele tá alto. Tá um vento satisfatório aqui, ó. Irmão João, o vento tá bem forte aqui na área. Mas tá sobrevoando bem e o drone tá aguentando bem. Ele tá bem estabilizado lá em cima. Olha lá, ele tá andando bem, ó. Dá só uma olhada. Ele vai pro lado bem, ó. Ele pega belas imagens nas laterais, ó. Ele tá sobrevoando bem, ó, na lateral, ó. Ele vai bem, ó. Pegando as imagens, ó. Olha lá, ó. Agora ele vai voltar lá pro mesmo lado onde ele estava, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Pode ver, ó, que ele se estabiliza bem, ó. Ele não perde o foco da imagem. Ele continua bem, ó, no foco da imagem, ó. Tá vendo aí, ó? Vou dar uma chegada agora ali, ó. Vou dar uma girada lá, ó, pra árvore. Vou dar uma baixada e vou mostrar pra você a árvore. Vou ver se eu pego aquela árvore ali, ó. Vou ver se eu consigo girar ali agora ele no eixo. E pega aquela árvore lá, ó. Aquela casa amarela. Cadê a árvore? Casa branca. Aqui é a rua.
Eu vi agora. Rua. Cadê? A casa azul. Se a casa azul tá ali, eu vou dar um zoom. Aí, ó, essa é a árvore aqui, ó. Deixa eu levantar o gimbal. Aí o gimbal vai pegar. Agora eu vou levantar o drone pra cima. Vou dar uma girada no eixo dele. Essa é a árvore aqui que eu tô falando, ó. Dá só uma olhada ali na árvore. Olha lá, ó. Você vai ver a árvore balançando bem, ó. Olha o vento na árvore. E ele se estabiliza bem, ó. Ele se estabiliza bem. Tá vendo? Olha lá, ó. Agora eu vou voltar aqui com o drone aqui. Eu já fiz um voozinho bom já de uns 5 minutos. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. Mostrando aqui pra você essa obra desse muro de arrimo. Que já vai fazer mais ou menos aí quase um ano. Um ano de obra ali naquele muro de arrimo. E estão demorando quase horrores já pra eles entregarem essa obra. Tá uma obrinha bem demorada pra eles entregarem. Eu não sei o que é que demoram tanto para fazer essa obra. Mas fazer o que, né? Obra do governo é assim mesmo, né? Mas tudo bem. Pessoal, um forte abraço aí para cada um de vocês. Muito obrigado pela atenção. Que Deus abençoe a cada um de vocês aí. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo aí, mostrando para vocês as imagens aí, ó, desse brinquedo aí. Vocês podem estar vindo me ajudar deixando o seu like, compartilhando nossos vídeos aí, pessoal. Deixa um comentário aí do que você achou aqui do nosso bairro do Jardim Santo André. Um forte abraço, até o próximo vídeo e fique com Deus. Opa, gente. Estamos aqui chegando aqui no lugarzinho aqui. Opa, quase eu caí. Ó. E ali tem um foguete, hein? Olha. Vamos entrar aqui dentro para ver o que tem de bonito aqui, de bacana. Aqui na frente aqui tem um carrão. Aqui tem uma Brasília. Olha. O tamanho da Brasília. Olha aí, pessoal, você que gostou desse conteúdo desse vídeo, vou deixar o link na descrição do canal. Paz na Estrada com o irmão João. Ele dirige um motorhome, pessoal, viajando aí no interior de São Paulo. Paz na Estrada com o irmão João.